Não. Slacuni. Madame Slacuni. É isso aí, galera. Esse é o novo ritmo do João Lucas e Marcelo. O tchau, tchau. Todo mundo quer dançar. Uma mina me chamou. Tenho que é isso. Ela disse: eu vou te ensinar. É uma dança sensual. Essa é o bicho. Menina, numa dessa vira vai. O melão vai pegar. Então faz o tchau, tchau, Brasil inteiro. Vai cantar. Meu João Lucas e Marcelo, eu quero te. Abu! Balada doidinho pra gritar. A galera tá no clima. Todo mundo quer dançar. E a mina me chamou e disse: faz o tchá tchá. Perguntei o que é isso. Ela disse: eu vou te ensinar. É uma dança sensual. Menina, explodiu o golpe de um jamamô. No Nordeste, a vila caindo. Eu quero tchau.